300 que eu quero. Manda guardar todas as armas, eu vou agir diferente. É só 300 que eu quero. É só 300 que eu quero, Gideão. É só 300 que eu quero. Eu não preciso de armas para agir na tua vida. Entro, ajo e opero. Deus disse para Gideão: tem muita gente. Mande os medrosos e covardes retornarem. E Deus agiu de uma maneira diferente, para que Israel não se vangloriasse. E Gideão apregoou em seus ouvidos: 22 mil foi o tanto que voltaram. E disse Deus: eu te direi quem vai contigo e quem eu determinar. Então separe. É só 300 que eu quero, Gideão. É só 300 que eu quero. Manda guardar todas as armas, eu vou agir diferente. É só 300 que eu quero. Desfaz
Divulgue o seu clipe no Christian Sonic. Já somos mais de 5 milhões de seguidores nas maiores mídias sociais. Me chama no Zap. 619-962-48171. Ou na segunda opção. 619-98-773063. Que o amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Uou, yeah. Que o amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Oh, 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 yeah. Em sua palavra meditarei e seguirei teus caminhos.